ataque. Para mim, hoje é um dia muito importante. Olha no lance! Hoje o nosso show de esporte está muito agitado. Estamos juntos! Hoje é domingo, dia 20 de setembro de 2020. Está no ar para você o Show do Esportes. Por quê? Porque esta emissora tem o DNA de fazer esporte com muita qualidade, com muita emoção, com muita vibração. E essa é a nossa energia que se renova. Energia que se renova com você. Mais moderno, mais tecnológico, mais próximo. É assim que a gente quer que o nosso Show do Esporte comece, entre no ar em grande estilo. Por quê? Porque ele não poderia ser melhor. A nossa parceira é muito especial. Fantástica como atleta, fenomenal como repórter, gigantesca como apresentadora. Por mais de 20 anos emprestou seu enorme talento ao Grupo Globo e hoje, para a grande alegria de todos nós, está por aqui. Seja muito, muito bem-vinda, Glenda. Bom dia a todos. Eu tô tão feliz, tô até emocionada. Ó, pra mim é uma honra estar aqui ao seu lado. Uma honra enorme, que bom poder estar aqui. E olha que eu jurei que eu não ia voltar a trabalhar em televisão. Nós não deixamos. Não deixaram. Mas olha, é assim, eu costumo dizer, e ontem a gente estava até conversando aqui, que bom poder estar de volta aqui com todos vocês de casa, que assim, a Band trouxe todo esse conceito que a gente acompanha hoje em dia, né, de transmissão de esporte, se a gente acompanha o vôlei, se a gente acompanha basquete, se a gente vê todas essas modalidades hoje, nesse formato de transmissão, nasceu daqui, nasceu lá de trás, nasceu do Show do Esporte, veio com o Luciano Duvalli, veio com toda essa equipe que há muitos anos está aqui, inclusive você também. Não vou dizer que eu te vejo desde pequenininha. Que você me vê desde novinha. Não vou dizer isso. Mas é muito bom. E a gente tá emocionado porque essa emoção é uma emoção que se renova. Ela se renova quando a gente tem certeza que está no lugar certo e na emissora certa, porque esse DNA de saber fazer é muito bom. E com qualidade. Esta qualidade é que vai fazer a diferença. É. Toca aí, com qualidade e com amor ao esporte, né? A gente tem aí um domingo inteiro para mostrar esporte para você, mostrar o futebol internacional, mostrar os brasileiros pelo mundo, várias modalidades. E a gente quer o seguinte, a gente quer a sua participação, porque esse programa é feito por todos nós. Por nós que estamos aqui no estúdio, pela redação, por você que está acompanhando, pelos atletas, enfim, por várias mãos, várias cabeças e vários corações que adoram esporte. Então participe nas nossas redes sociais, no Twitter, no Instagram, no Facebook, use a hashtag Show do Esporte, combinado? Comece a seguir também a gente nas nossas redes sociais.